Olha aí, pessoal, ó, a dentição que a gente chama de ágrifa, essa daqui, pessoal, ó. Olha aí para vocês ver, ó. Ó, não sei se vai dar para vocês ver. A dentição que a gente chama de ágrifa é essa daí, pessoal, ó. Olha para vocês ver, ó. É voltado para trás. Por isso que a gente fala que se caso morder, né, e a pessoa puxar, vai rasgar a corrente sanguínea devido esse tipo de dentição aí, ó. E aqui, pessoal, eu não estou maltratando o animal, não. Não estou apertando nada. Eu só estou mostrando para vocês aqui, ó. Olha aí, ó. Aqui, esse buraquinho que tem aí, é que o pessoal fala assim, é o bafo da jiboia. Não. Aí ela enche o pulmão e solta por aí. Aí ela faz aquele ar. Quando faz aquele ar, é porque ela está enchendo o pulmão e soltando por aí. Olha aí para vocês verem.